E vamos agora à análise de economia com Salete Lemos. Olá, boa noite a todos. No resumo da semana, eu começo pelo IBCBR, divulgado hoje pelo Banco Central. Prévia de PIB, queda 4,05%. Por que prévia? Porque os dados oficiais são divulgados pelo IBGE, semana que vem. E lembrando que no início da pandemia, a projeção era de que o Brasil teria no ano passado uma queda de PIB de 9%. Aliás, foi o resultado divulgado no PIB do Reino Unido. Lá, o PIB caiu 9,9%, senhores. Então, o tombo lá fora foi bem maior do que o tombo que tomamos aqui dentro. Outro destaque, independência do Banco Central finalmente aprovada. E o que isso significa? Significa que o Banco Central deve ter as suas decisões em compromisso com questões técnicas da nossa economia e não com objetivos políticos. Quais são esses compromissos técnicos? Controle da inflação, taxa de juro e desenvolvimento da nossa economia. Destaque também para os indicadores de confiança. E aí as notícias não são boas. Houve queda no índice de confiança de empresários e de consumidores. Na prática, gente, isso significa que os empresários investem menos, portanto, menor geração de emprego, e os consumidores consomem também menos, o que significa menor volume de vendas, o que definitivamente não interessa para ninguém. E o grande destaque, que é a prorrogação do auxílio emergencial. Já temos uma certeza, vai haver prorrogação no pagamento, só não sabemos de onde vai vir o dinheiro. Porque a dívida pública no Brasil já consome 90% do PIB. Não há dinheiro e essa despesa não foi projetada no orçamento apresentado pelo governo federal para este ano de 2021. O embrólio é em torno disso. É preciso que haja receita para que haja o compromisso do pagamento desse benefício emergencial. Lembrando, o valor do benefício vai ser menor e também um número menor de pessoas serão contempladas pela prorrogação do auxílio emergencial. No mais, eu vejo você na próxima sexta-feira.